Ei, negado, eu tô meio assim, eu não sei se eu digo. Não, é sério mesmo, eu digo ou não digo? Pois eu vou dizer. Hoje é sexta-feira, papai! Chama! Chama no som que a caixa é Triton! Pense! É Triton até o talo, é sexta-feira, sexta-feira! Chama a cunha, e dali, a rocha, a baita, a tola, bora pra cima, chegou a sexta-feira, sexta-feira! Hoje é dia, hoje é dia! Hoje é dia de cantar sofrência em ouvido de muriçoca! Só pra se vingar, pensa! É sexta-feira, sexta-feira! Hoje é dia de ensinar Bill Gates a pedir crédito emprestado no celular! Pensa uma liseira, monstro! Chegou a sexta-feira! Hoje é dia de jogar capoeira com saci! É sexta-feira, pra cima, pra cima! Hoje é dia de beber, mudar a senha do celular e se esquecer depois! Não. Sexta-feira, sexta-feira, chegou! Hoje é dia de curar sinusite com a poeira do piseiro! Pense! Hoje é dia de ensinar a madame a tomar o caldinho do miojo com a boca no prato, levantando o dedo mindinho! Pense! Não é elegância, monstra! É sexta-feira! Hoje é dia de dar Viagra a jumento, só pra ver o desmantelo. Hoje é dia de ficar mais cansado que o padre dos 17 casamentos de Gretchen. Chegou ela, sexta-feira, chama, chama, chama. Hoje é dia de testar positivo pra gente feia. Hoje é dia de se pesar, notar que engordou 12 quilos e botar a culpa na máscara. Ai, dito! É sexta-feira, sexta-feira, hoje é dia! Hoje é dia de arrancar dente sem anestesia. Entupir privada na casa da cruz e ficar mais preso que choque de pés descalço. Pense! E lembre-se, quando uma pessoa pergunta se pode lhe falar uma coisa, tenha certeza que é pra pedir dinheiro emprestado. Não.